jogado. É para a Luana Marques, incansável, muito bem jogado. Maria Negrão está na cara do golo. Atira a bola, Portugal! Muito bem, Andréa Jacinto. Bárbara Lopes, Luana Marques. Grande passe para... Lança para Luana Marques com o corpo a conseguir progredir. O remate para as mãos de Maria Luísa. Progredir de Gia Corley. Muito bem, Luana Marques. Dá espaço à direita. É para lá que vai a bola, vai para Daniela Santos. Entrega em Luana e era o calcanhar para Francisca Nazaré. A fazer o corte e a sair a jogar. A deixar a bola jogável para Luana Marques. Está agora apertada por tanto. We'll be right back.